Estamos aqui pelo tesouro, pelo ganho pessoal. Vingança é pra criancinha. Pega isso! Toma aí! Não toma de mim de novo! Chamando a ajuda de aluguel! Claro! Só queria um abraço. Você curtiu o que viu, não é? Você já era! Estou adorando. Fui mal. Eu vou esmagar vocês todos. Derrubei. Eu quero a porra de um agradecimento. Só que não. Para que prolongar? Aí para você. Ninguém se esconde. Você já era. Fora. Fim de contrato. A assistência é minha. Mostra o que sabe. Vamos nessa. Você é meu alvo. Você enriqueceu com meu investimento. É um prazer. Pega isso. Roubei você. Você não pode parar. Não tinha chance nenhuma. Você é meu agora. Thank you.
Para de chorar, você vai ficar bem. Muito obrigado. Você vai pro chão. O mundo é um lugar cruel. Conversa encerrada. Da jogada. Deixa pra fora. Toma ela. Chão. Isso se chama sucesso. Olha como é. Agressivo para você? Impressionado. Deixa pra fora. A vitória significa que a distribuição de lucros vai ser generosa.